E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Only, gente. Hoje vamos falar dos vazamentos que o Dusk Golem entregou aí sobre Monster Hunter Wilds, cara. Exatamente! Esse cara, gente, ele é de confiança. Ele trouxe informações muito tempo antes do próprio lançamento do Rise pro Switch, cara. Então, fica de olho que o cara é dos bons. Mas antes de começar, gostaria de pedir a vocês que, caso você goste do nosso conteúdo, deixa aquele like. Né? Ajuda pra caramba. E também, se você não é inscrito, considere se inscrever, porque você vai estar recebendo tudo deste canal. E olha o clube de membros que vai se unificar tudo no R$ 3. Tô falando rápido, gente, porque eu quero ir falar dos coisas. Então vamos falar aqui dos bagulhos, pra vocês entenderem, tranquilo. Seguinte, o Dusk Golem, gente, ele tem a conta no Twitter, que ele traz algumas informações. E ele também tem um Discord onde ele fala algumas informações a mais, para caso alguém queira acompanhar o trabalho dele. Eu acho que, se não me engano, o acesso do Discord é via Patreon, alguma coisa assim. Mas, ó, dá uma olhada aqui que eu vou ler o que ele falou no Discord. Atualmente, eu estou ouvindo várias coisas a respeito de Wilds, de vários locais diferentes. Eu não me sinto tão bem em revelar alguma coisa muito grande sobre o jogo, porém, eu sei de coisas grandes, mas parece que a Capcom está indo com tudo nesse jogo. É de longe o maior jogo que eles tentaram criar. Cara! Olha que bagulho foda, velho. Imagina, cara, a franquia que a gente que tinha dificuldade de vir pro Ocidente, que era difícil e tudo mais, que ficava muito nichado, se tornou o jogo mais vendido da Capcom e agora é de fato o jogo mais ambicioso que a empresa já fez, cara. Olha que da hora de Monster Hunter, velho. Era um jogo que era bom pra caramba, só que infelizmente nem todo mundo via isso e agora. Finalmente teremos um Monster Hunter que talvez atinja uma glória absurda. Então, já tens noção aí de que o bagulho vai ser Freud. Só para vocês terem uma noção, são 6 anos de desenvolvimento. Eles estão trabalhando. Voltando à lista, tá, gente? Porque o Dusk Golem falou, tá? Eles estão trabalhando nisso desde 2019, né? Apesar dos pesares, de alguma forma, desde esse ano. Fazendo ali o desenvolvimento, né? Provavelmente com a equipe reduzida, depois voltou com força total e depois, entendeu? Tipo, tava ali depois do Word, já começou a trabalhar, ou seja, quando o Word saiu, eles já estavam começando já a esquematizar o Wilds. E aí a galera do Rise fez, depois a galera do Rise provavelmente entrou com os feedbacks e com as coisas, então eles foram desenvolvendo junto esse jogo maravilhoso. E ele falou que o Tokuda, que é o diretor, né, do Monster Hunter World, ele teve completa liberdade, sem nada a dar com. Ninguém me pergunta, ei, por que que você tá fazendo? Não, liberdade, carta branca para fazer o que ele quisesse e achasse melhor no jogo. E, para vocês sabem, o Tokuda, ele é o cara que é responsável pelo Monster Hunter World e também por várias coisas incríveis que a gente tem dentro de Monster Hunter. E aí eles falam, ó, essa informação aqui, ó. Essa informação aqui me pegou. Várias ideias que haviam sido descartadas do Word estão aqui. Descartadas. O que que apareceu? Hã? Hã? O que que apareceu lá na demo, na tech demo do Monster Hunter World que não apareceu em Monster Hunter World de fato? Lagiacos, porra! Lagiacos, mano. Então provavelmente teremos sim a presença do Lagiacos e quem sabe combate aquático de volta revigorado. Além disso, eles trouxeram ele fala aqui, The Big Godzilla Monster, que eu acho que é o Zora Magnus. Então parece que o Zora Magnus vai voltar para esse jogo e parece que talvez eles vão conseguir consertar a bosta que eles fizeram nele no monte. Mas beleza. Olha que foda, velho. Agora, ó. Sim, ele é completamente open world. Então é sim, gente. Monster Hunter agora será open world. Já tava chegando nisso com o Monster Hunter, o Monster Hunter World, né? Mas o Wilds ele vai conseguir extrapolar tudo e parece que vai ser gigantesco. Ó, isso foi a ideia desde o primeiro dia. Ou seja, desde o primeiro dia de desenvolvimento do Monster Hunter Wilds, eles falaram, tem que ser open world. E eles falam, o jogo funciona ao redor disso, desde a história até o endgame. Mano,
Olha, Cubacho, eu vou falar pra vocês, eu tô hypado, mas eu também sou bem cético em relação ao Monster, é o Open World, sabe? Então, vídeo Dragon's Dogma, eu tô achando do caralho, mas eu fico com medo em relação ao Monster Hunter hoje, mas eu confio, eu tenho fé, eu confio, eu vou dar meu voto de confiança pra equipe da Capcom, pra equipe de Monster Hunter, eles nunca decepcionaram nós, velho. Então, eu vou dar o meu voto de confiança pra essa coisa. Se sair Open World cedo, caralho, eu vou hypar pra cacete! Mas, ó, minha principal fonte sobre Monster Hunter não é um expert. Então, o cara não manja. O cara que tá passando as informações pra ele não manja de Monster Hunter. Mas olha o que ele fala depois. Mas até ele pode dizer que esse jogo, ele é muito mais experimental do que o World e o Rise. Então, meu amigo, se você não gostou do Rise porque ele tentou inventar demais, é o que eu já venho falando desde sempre. Monster Hunter, a equipe de Monster Hunter gosta de inventar coisas novas, gosta de reinventar, de transformar. Testar, experimentar. É uma coisa que a gente vive falando. Por que que Monster Hunter é uma franquia tão longeva, a um nível e sempre melhora? Porque eles tentam modificar sempre a forma. Então, se você não gosta disso, eu vou sentir lhe dizer, vai se decepcionar. Então, olha isso aqui, ó. Eles vão experimentar muito mais. Eles pode até ser arriscado, mas o feedback que está sendo recebido até o momento é absurdamente, é estelar de forma que ele fala aqui. Então, ó, fica de olho. E outra, a janela de lançamento, ele falou. Janela de lançamento prevista para o primeiro primeiro trimestre de 2025. Sem problemas até o momento no desenvolvimento. Cara, tu tem noção disso? O Word, gente, vocês gostam do Word. O Word foi uma loucura o desenvolvimento. Porque tava dando tudo errado. Então eles estavam tendo que remendar coisa ali. Só que aqui eles falaram, cara, sem problemas de desenvolvimento. Sem problemas de desenvolvimento do jogo. Olha que espetacular. E eles falaram, primeiro trimestre de 2025. Eu tenho quase certeza. Se não sair em janeiro, sai em março. É um desses dois meses. Eu nunca vi Monster Hunter ou lançamentos grandes da Capcom assim sair em fevereiro. É sempre janeiro. O World foi em janeiro. O Rise foi em março. Ou foi em abril, alguma coisa assim. O Dragon's Dogma foi em março. Resident Evil 4, se não me engano, também foi em março ou foi em janeiro. Então, eles gostam do mês de janeiro e março para esses grandes lançamentos. E olha aqui, ó. E eles estão... Olha! Mano! Mano! Olha que bagulho foda. Eles estão simplesmente apostando todo o ano fiscal deles nesse jogo. Tu tem noção disso, velho? Um jogo vai literalmente carregar a empresa no ano fiscal dela. Tu tem noção, mano? Porque talvez seja o único grande jogo da Capcom para 2025. E olha, mano, isso aqui é que eu acho da hora. E nem GTA 6 vai ser capaz de atrapalhar o lançamento de Monster Hunter. Porra, meu irmão! Isso aqui é confiança no jogo, velho. Isso é que é confiança no produto, no que tem, na franquia, cara. Olha que maravilhoso. Eu lá quero saber de GTA, mano. Ah, mano, que maravilhoso. Cara, só notícia espetacular. Agora só basta esperar pela E3, que eu tenho quase certeza que a E3 estará vindo aí com Monster Hunter Wilds, com trailer, provavelmente gameplay, né? Então, ali pra junho, julho, talvez tenhamos mais informações, como eles prometeram que seria ali para o verão de 2024. Cara, que vídeo maravilhoso de fazer esse daqui, velho. Esse tipo de vídeo que eu gosto, esse tipo de loucura, de tesão, é bom demais, véio, bom demais. Então é isso, meus queridos. Espero que vocês tenham curtido essas mensagens, essas novidades. E nos vemos aí no próximo vídeo. E eu tô me acabando de felicidade. É nóis, cubado. Tchau, tchau.